Primeira peça está pronta. Thank you.
Eu não tô de funcionar, querido. Foi com ela que atendeu o conjunto, né? Com essa? Eu não lembro de 90. A outra não é que eu estou, né? Tem que vaiar. Deixa eu pegar ela. A medida vai perder esse mesmo.
Beijo. Eu não ia falar. Eu não sei se baixar um pouco. Tá certo, tá? Você vai mudar para a caixa daquele jogo? Algum lugar que vai me passar, você fala. Thank you.
Só que ficou meio frio, né? Fica frio. Pegou a frente? É. Bolou aí, né? É. Foi legal entrar, né? Gabriel, tem umas caixas novas já? Já. Liga pra ver. Vou ter que comprar o outro peito aqui. Outro peito? Peito. Tá com 20 ralado. Ah, como que é o ano? Se possível. Só que ralo, né? E esse eu vou ver, mas cada vez que ele vai andar e ver com rola? Ah, pode ser direto lá, né? É. É bom que molecada aqui é pra ele fácil, né? É pra... Quer dizer, tem um que é peixe, tem um que não. Ele faz pouco tempo que ele anda? Não. Ele pode falar que vou precisar. Mas vou precisar. Não, pai, né? Deixa lá no meu rastro, cara. Puta merda. Quem sabe ele não tem o dom, né? É. Já vi uma posição essa aí. Ah, mas os caras tomam um escondo. Ah, mas depois que aprende, aprende até cair. Aí não machuca. É. Eu mesmo andei de skate umas par de anos. É. Não aprendi muita coisa não. O Gabriel não tem que ter medo, rapaz. Vai, cai, vai de novo. Por isso que é coisa. Tem gente que tem o dom mesmo. É. Tem gente que tem o dom pra ele coisa fácil. Thank you.
favor, quer vir aqui, ó? Tem uma boa coisa na mão sua. Aqui, ó. Ah, já tive bastante. Quer que eu chame a Dani para vir de carro? Não. Dá de mulher, por favor. Tá chamado. Thank you.
Viu, mãe? Faz parte, eu também direto da... Normalmente eu tenho um negócio que nunca fiz. Eu abaixo, quando eu levanto assim, já tá... Eu nunca fiz isso. Eu começo a brilhar muito. Tem que respeitar o limite, né?
Hora do rango. A patroa veio buscar pro rango.